Papai, eu queria tanto ver o meu Senhor descer, vindo me encontrar. Posso até imaginar a refulgente glória do Senhor Jesus, transpondo as brancas nuvens no mais puro azul, onde nem sul nem norte ele existirá. Sorrisos de alegria e de prazer. Eu que era cego, agora posso ver. Contemplar, enfim. Por isso eu canto glória. Glória. Ao autor da minha fé, glória, glória ao autor da minha fé. Oh Pai, eu queria tanto, tanto ouvir o som que vai abrir o encontro triunfal. Rever amigos que um dia em Cristo foram feitos meus irmãos, e agora assim podemos dar as mãos. Temos todos somente um só Senhor. E eis o consolo que envolve a minha vida, o meu Senhor Jesus, que foi morto sim naquela cruz. Voltará, enfim, por isso eu canto glória, glória, glória ao autor da minha fé, glória. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Glória ao Senhor, glória ao Senhor, o autor da minha fé. Jesus é o único plano de salvação de Deus para as nossas vidas. Em nenhum outro há salvação, diz a Bíblia, porque debaixo do céu nenhum outro nome há dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Quando uma pessoa aceita a Jesus em sua vida, é como se ela estivesse dizendo para o próprio Deus: Senhor, eu concordo contigo. Concordo com o teu grande plano de salvação para a minha vida ao enviar o teu filho para me perdoar e salvar. Por isso eu abro o meu coração e aceito o teu filho Jesus como Senhor e Salvador pessoal. Se você concorda com Deus, se você concorda com o plano de salvação de Deus, você deve aceitar a Jesus. Por quê?
Além de crer no plano de salvação dele, é necessário tomar uma atitude, assumir um compromisso. Portanto, entrega o teu caminho ao Senhor, como diz a Bíblia. Aceite a Jesus agora mesmo. Reconheça e se arrependa dos seus pecados e volte-se para Deus. Confia nele e você será salvo, porque Jesus, somente Jesus, é o plano de salvação de Deus para as nossas vidas. Senhor nosso Deus, muito obrigado pela tua graça, amor, bondade, misericórdia, pelo teu cuidado sobre as nossas vidas. Muito obrigado por nos enviar o teu único filho Jesus, o teu grande plano de salvação para nós pecadores. Muito obrigado pelo envio do teu Espírito Santo, Pai, porque nós não sabemos nem pedir como convém, mas a tua palavra nos ensina que o teu Espírito Santo intercede por nós até com gemidos inexprimíveis. Que o teu Espírito Santo, Pai, esteja se movendo em nós nessa manhã. Eu te peço, Pai, que o Senhor esteja curando as feridas da alma e do coração daqueles que se encontram tristes, abatidos, deprimidos, aqueles que se encontram caídos, ó Deus. Tira, Senhor, toda a amargura, toda a mágoa, toda a tristeza, todo o desejo de morte dos corações. Traga, Senhor, cura às nossas almas, traga cura ao nosso interior através do mover do teu Espírito Santo. Gera em nós arrependimento e reconhecimento pelos nossos pecados, para que possamos buscar em Cristo Jesus o perdão e a salvação que tanto precisamos. Muito obrigado, Senhor, pelas tuas mãos estarem estendidas sobre as nossas vidas, sobre as nossas famílias, sobre a nossa cidade Guapimirim, no estado do Rio de Janeiro. Traga para a tua presença aqueles que se desviaram, que sejam reconciliados, renovados, restaurados, em nome de Jesus. Amém. Deus é bom o tempo todo, e o tempo todo Deus é bom.